Fala família, tudo bom? Nesse vídeo vocês vão conhecer e entender melhor o seguro queridinho dos motociclistas do Brasil, que é o seguro mais em conta, é o seguro que se adequa mais a nós motociclistas, que é o seguro da Surrai. O Renan da BNP Seguros vai explicar tudo para vocês. Confere aí. Olá pessoal, Renan da BNP Seguros. Vamos falar hoje sobre o seguro mais barato e sobre o melhor seguro para sua motocicleta, que se encaixa no teu perfil. Vamos falar sobre a Surrai Seguradora, o que cobre, o que não cobre, como são as formas de pagamento da Surrai Seguradora, o parcelamento, tá? A Surrai Seguradora para o seguro de moto é a queridinha do país, é a seguradora com os valores mais em conta que tem. Tá? Só que a Surrai é um seguro um pouco mais enxuto, não é o seguro total, o seguro compreensivo chamado. A Surrai ela tem duas opções de seguro. O seguro somente de roubo e furto, tá? Que cobre o roubo, furto mais assistência 24 horas. O que contempla na assistência 24 horas? 200 km, tá? De guincho, táxi, mecânico, precisou... faltou gasolina, uma pane elétrica ou até mesmo um sinistro, tá? Você tem a cobertura de assistência 24 horas pela Surrai. A opção de roubo e furto, tá? Caso sua moto for roubada e tá, essa moto der uma perca total durante esse roubo, tem a cobertura também. A Surrai Seguradora paga a tabela FIP do contrato, tá? Se ela tiver uma perda total. Mas, infelizmente, se o ladrão, o meliante, bateu essa moto e não deu perda total, você arca com os prejuízos. Tá? É o que a Surrai Seguradora no mercado hoje trabalha. Opção 2 da Surrai Seguradora, que a gente sempre apresenta para os nossos clientes como a opção mais completa da Surrai. Roubo, furto e perda total por colisão, incêndio, alagamento, a perda total por queda, tá? Porque em motos, a gente sabe que em motos, tanto com valor maior ou um valor até mais em conta, as motos têm orçamentos caros, tá? Os orçamentos são caros, então não é, né, não é difícil de dar uma perda total numa moto. Então, na opção 2 da Surrai Seguradora, é o roubo, furto e o PT. Tá? Se não der a perca total, não tem cobertura, até porque no contrato não tem franquia, entendeu? É somente o roubo, furto e indenizações que deem 75% do valor segurado. Se sua moto vale 22 mil, dando 75% do valor em orçamento, você recebe a tabela FIP dela. Tá? E no mesmo caso, assistência 24 horas completa, com guincho, táxi, a Surrai é 200 km, tá, de assistência. Como funciona o pagamento da Surrai Seguradora? Tá? Em até 3 vezes sem juros no boleto e acima disso com um acréscimo de juros. É um pagamento flexível, tá? Mesmo aí deixando por algum motivo vencer uma parcela, ela dá um prazo um pouquinho a mais para pagar, continua a cobertura normal. Tá, a Surrai tem a facilidade de fazer a vistoria via aplicativo. Então, 99% dos clientes que a gente fecha que precisa de vistoria, eles mesmos fazem via aplicativo. Tá? A Surrai, então, é bem ágil nessa questão. Tem cliente que fechou o negócio 5 minutos depois já está com a cobertura tudo certinho. Tá? Então, essa é a Surrai Seguradora. O seguro total, daí o seguro total que nós temos com Porto Seguro, Mafre, Allianz, Sul América, Tóquio, HDI... Esse já é o seguro completo, é o seguro com franquia, tá? Ou seja, a participação do segurado. Alguns seguros com franquia de R$500, R$800, R$1.000, R$2.000, essa é a participação que o segurado tem. Ou seja, você bateu a moto, a sua franquia de R$2.000 e o seu sinistro custou R$1.000 só, não vale a pena acionar o seguro. O seguro não é acionado, porque não passou o valor da franquia. Tá? E se você tem uma moto de R$20.000, deu R$10.000 para arrumar, sua franquia de R$1.000, tá? A seguradora vai cobrir R$9.000, você participa com esses R$1.000 junto às oficinas. Se der um roubo, um furto, uma perca total, não tem franquia, é igual daí a Surrai Seguradora, não tem franquia, tá? Cobre retrovisor, lanterna, farol, é só colocar na apólice. Tem cobertura para terceiro, que na Surrai não tem.
Tá? São seguros diferentes, mas que hoje, graças a Deus, atendem todo o mercado. Era muito difícil a gente, sem a Suhai, quando não existia a Suhai, tentar um seguro para motoboy, para mototaxista. Tinha que ficar na mão das cooperativas daí, entendeu? Então, hoje a gente já tem a cobertura da Suhai. Que, né, hoje, graças a Deus, a nossa parceria com todas as seguradoras, nós estamos hoje entre as 20 maiores corretoras da Suhai Seguradora. Vai sair agora, a gente está aguardando para ver se a gente está entre as 3, entendeu? De maior negócios fechados, graças aos clientes e aos seguidores do canal do Chico. Agradecer muito. Tá? Então, só uma passada por cima, o que cobre e o que não cobre no seguro. Suhai Seguradora, ótima seguradora, preços baixos e um seguro um pouco mais compacto. Roubo, furto e PT. Seguradora como Porto Seguro, Sul América, Mafre, Allianz, HDI, tá? Que são as seguradoras para moto. Tem seguradoras que só trabalham com automóveis, não trabalham com motocicletas. Aí sim, aí já é um seguro total, o compreensivo, com terceiro, com batida que não dê perca total, com batida e perda total, com roubo e furto. Então são seguros completos, tá? Entre em contato com a BNP, a gente passa o orçamento de todas as seguradoras para vocês fazerem um comparativo de valores, tá? De coberturas, a gente explica parcelamentos, tudo certinho para vocês. Tá? Qualquer dúvida, a gente está à disposição. Um abraço!